Você deve ter visto esse vídeo que viralizou na semana passada na internet das crianças da escolinha do Fluminense uniformizadas depois do treino cantando a música da torcida do Flamengo. Se você não viu, é esse vídeo aí, ó. Pois é, temos novos capítulos. Esse vídeo viralizou, pegou muito mal, obviamente. E lembrando, esse aqui não é a categoria de base do Fluminense. É uma escolinha franqueada do Fluminense. O tricolor carioca, obviamente, ficou pé da vida com essa divulgação e encerrou o contrato que ela tinha com esse clube aqui e acabou com essa escolinha. Por outro lado, o Flamengo ficou muito feliz com isso. Ficou tão feliz que depois de ver que o Fluminense rescindiu o contrato da Escolinha das Crianças, o Flamengo foi lá e criou a sua própria escolinha naquele lugar. E no fim das contas, as crianças vão fazer agora aulas de futebol no clube que elas torcem, né? O que você acha sobre esse assunto? Deixa aqui nos comentários e me segue, que eu faço vídeo todos os dias sobre futebol nesse perfil.